Ângela, é bonitinho, tá vendo? Que animalzinho mais bonitinho, é um anfíbio, ó. Tá vendo? Tá aqui quietinho na caixa, ó. Fica aqui a nova moradora, tá vendo? Linda, né? É uma chuchuquinha. Vê a carinha dela. Tá na alface d'água. Essa aqui é a alface d'água, viu? Essa aqui é uma caixa d'água, gente. Um beijo no coração. Deus abençoe sua casa, sua vida e a sua família. Eu deixo ela quietinha aqui. Ela tá gostando.